Vamos ver se tem alguma coisa em relação ao Nico Lopes. Olha o cruzamento do Sobes. Tirou Paulão, a bola vai sobrando. Robinho na cara do gol. Pra cima. Busca a jogada outra vez. Alisson na combinação. Sobes. Alisson. Boa jogada do Cruzeiro na grande área. Alisson conseguiu. Do Danilo Fernandes. Insiste o Cruzeiro. Sobes direto pro gol. Danilo Fernandes. Sequência de erros de passos. O Cruzeiro leva melhor com Sobes. Ajeita. Avança. Na direita, abertura feita para Robinho. Vai para cima da marcação do Hernando. Vem tocando bola o Cruzeiro. William. Robinho. Outra vez o William. Rafael Sobes. Vem de fora, tenta, experimenta, pega mal na bola, a bola vai para a linha de fundo. Rafael Sobes para a cobrança do escanteio. Levantamento, a bola fechada, Danilo saiu para fazer a defesa com tranquilidade. Alisson na esquerda, Rafael Sobes vai no fundo, corta para dentro, pé direito, cruzamento por baixo, olha a chance do Cruzeiro. Na cara do gol, para fora, Robinho!